Desde a indicação de Moacir Scler para a Academia Brasileira de Letras, o mercado sente o aumento na procura de obras do autor, que já vendeu mais de 2 milhões de livros no Brasil. Esta livraria registrou um crescimento de 15% nas últimas semanas. E agora que o escritor foi eleito para a ABL, a expectativa é de mais vendas. Estávamos mais ou menos preparando um estoque assim mais meio modesto, mas a partir da indicação foi o estouro mesmo e os principais livros dele, né, como o último, Saturno dos Trópicos, que é o mais vendido no momento, o estoque que a gente tinha zerou. Leitores que não conheciam a obra de Scler começam a se interessar por ela. É o caso desta empresária. Eu nunca tinha lido nenhum livro dele. Não sei por quê. Sabe quando passa, tu pega outros autores, vai, e não tinha lido. E agora eu quero ler. Hoje à noite, amigos de Scler homenagearam o escritor em um jantar realizado em Porto Alegre. O mais novo imortal é só agradecimentos a velhos e novos admiradores. Eu voltei domingo à noite, né? E desde que eu cheguei, agora já são quase 24 horas, eu não parei de receber parabéns, congratulações, homenagens. Realmente, assim, é uma coisa extremamente gratificante e mostra como essa candidatura, mais do que se a expressão de uma pessoa, é uma coisa do Estado, né?